bem com vocês? Gente, então, hoje vim aqui falar um pouquinho com vocês sobre material escolar, né? É, estamos em janeiro de 2022, mês que vem começa as aulas. E aí vou dar uma geral aqui no material do meu filho, ver o que ele tem, o que ele não tem, o que vai precisar comprar, né? É, então, vou tirar algumas coisas aqui que... Vou dar uma geral, ó. Um livro aqui tá até meio amassado. Ele praticamente nem usou esses livros, gente. Até amassou um pouquinho aqui. Praticamente ele nem usou esses livros. Aí eu vou perguntar lá na escola se vai precisar devolver. Aí eles ganharam, vocês sabem que tem vídeo aí no canal. Se vocês não assistiram, vou até deixar, vou tentar deixar linkado aqui embaixo. Do material que eles ganharam da prefeitura ano passado, né? Aí meu mais velho vai pro ensino médio. Aí vai pro colégio estadual, não sei se vai ganhar, né? Ó, tem um restinho de álcool em gel ainda aqui, ó. Eles ganharam tudo da prefeitura. Ó o caderno, ó. Meu mais velho, acho que tem 4 cadernos novos, né? De capa dura. E que não usou. E aí ele não quer nem comprar caderno novo. Só que como tá com essa capa de prefeitura, eu vou ver se eu faço uma capa personalizada. Peço pra fazer, né? E colo. Porque por dentro o caderno tá bom. Então não tem necessidade de ficar gastando dinheiro, gente. Ficar com 4 cadernos grandes desse guardado. Ó, esse do meu filho aqui também tá intacto. Esse aqui é do menino menor. Ó. Olha aqui, novinho, ó. Tá novinho, ó. Ele não usou, ó. Agora ele tá indo pro 5º ano, né? Tá vendo? Tá escrito prefeitura, ó. Deixa eu botar aqui para o celular mais pra cima aqui, pra vocês verem melhor. Ó. Prefeitura. Mas é um caderno que tá novo, zerado, ó, gente. Não tem necessidade de eu comprar caderno. Ele tem esse caderno aqui, né? Nem chegou a usar, porque os cadernos lá usa muito pouco. Só que tem umas apostilas dele do colégio, vou separar. Esse livro aqui, acabou amassando, vou ajeitar aqui, vou ver na escola se tem que devolver. E aí ele ganhou a mochila da prefeitura e ele tava até indo com a mochila da prefeitura, porém ele tem essa aqui, ó. Ó, ela tá inteirinha, gente, ó. Não tá rasgada. Ó, isso aqui é uma mochila que ele já tem uns 3 anos. 2, 3 anos que ele tem essa mochila aqui, tá com a alça boa, uma alça macia. Ela só tá um pouquinho empoeirada, porque ele não tava usando essa, só tava lá só com os materiais dentro. E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou dar uma lavadinha nela. Tá um pouquinho empoeirado, ó. Porém, a mochila que tá boa, que tá com fecha que é bom. Então, não tem necessidade de eu comprar também, de eu estar gastando dinheiro, ó. Tá com fecha que é bom. Ela tem um outro fecha que aqui na frente, ó. E eu falei pra ele que ele tem mais 1 ano nesse colégio que ele vai estudar, né? Que ele vai fazer o 5º ano. Aí, eu tava falando pra ele estudar mais 1 ano com essa mochila. E no próximo ano, ele vai pra outra escola. Ele vai pro 6º ano, né? Que fala que é o Fundamental 2. E aí a gente compra uma mochila nova, um estojo novo e tal, o ano que vem, né? Então esse ano não achei necessidade, a gente vai usar a mesma mochila, só vou lavar. Ele nem usou essa aqui ano passado, na verdade, usou pouco. Porque ele acabou usando a da prefeitura, vou mostrar pra vocês a da prefeitura, ó. Ele acabou usando essa daqui, ó. Ele acabou usando essa aqui, sim. Ele levou no peso, ó, descosturou aqui, essa aqui descosturou. Mas ela ainda assim tá boazinha também, ela também tem um fecho aqui na frente. Aí eu vou ver o que tem aqui pra mostrar pra vocês. Vou dar uma, ó, tem coisa que ele levava, toalhinha umedecida, acabou, ele não jogou fora, vou jogar fora, vou aproveitar pra dar uma organizada na mochila, ó. Álcool em gel também, que ele leva pra escola, um pouquinho, né, tem cola, tá cheinha, ó. Não, tá cheinha não, tá? Não dá pra vocês verem não, ela tá por aqui assim, ó. Aí eu vou ver se tem necessidade de eu comprar cola, não tem, não tem necessidade, ó, essa aqui tá, ó, essa aqui tá cheia. Então tem 2 colas aqui, ó. Aqui carteirinha do colégio, não vou mostrar, né, que contém os dados dele. Papel, aí tem tesourinha, ó. Tesourinha tá boazinha. Aí vocês me dizem, gente, eu não vou nem fazer um vídeo em si mostrando o material escolar, eu comprando o material. Aí meu outro filho, ele já falou que já até arrumou a mochila dele. Tem caderno novo, como eu falei. Ele tem estojo também que tá em bom estado, na verdade ele tem 2 estojos. E ele tem canetas, tudo, que a gente comprou até no final do ano passado, que ele já tava precisando, né? Já tinha acabado a tinta, a gente comprou. E ele falou que só tá precisando de um liquid paper. E de repente ele vai comprar mais alguma caneta, né? Ele tem, acho que lápis, tem borracha, tem tudo. Então, não tem necessidade de a gente estar gastando dinheiro agora, né, gente? Só quando realmente for precisar. E como ele vai pro ensino médio fazer formação de professores, o meu filho mais velho, isso é um desenho do meu filho... Eu tô tirando as coisas porque eu vou lavar essas mochilas. Aí aproveitei e tô gravando pra vocês falando de material. Ó, tem o... Tá até com ponto, com...
Ó. Apontador novinho, bonzinho, preto, ó. Combinando até com a tesourinha, porque isso aqui é que ele ganhou da prefeitura, ó. Que tá na mochila. Então eu vou lavar as mochilas. Vou dar uma organizada nesse material dele, do caçula. Vou ver se tem alguma coisa precisando comprar, que eu acredito que não tenha, porque tem lápis, borracha, apontador, tesoura, cola, né? A mochila, como eu falei, ele vai usar aquela ali. Ano que vem eu vou comprar uma nova para ele com um estojo. É, vou dar uma olhada também o estojo dele, que ele tem um estojo aqui. Deixa eu ver. E ele tem caderneta, que também ganhou da prefeitura, novinha. Aí o que acontece? Quando chega lá pro meio do ano, lá para abril, maio, eles costumam dar o material de novo. Então, provavelmente, esse meu filho caçula aqui continua no município, vai ganhar mais material, gente. Vai ganhar mais coisa, mais caderno, mais cola, mais lápis. Não tem necessidade de a gente estar comprando material, né? É porque criança, jovem, às vezes gosta de comprar, né? Acaba não tendo necessidade. Olha, tem um estojo da prefeitura, que é um estojo até muito bom. Eu vou tirar para lavar, ó. Tá meio sujinho aqui de canetinha. Eu acho que. Eu não sei questão de lápis de cor de hidrocor. Eu vou comprar, ó. Tem uma borrachinha aqui que tá meio sujinha, mas tá boa. Mas vai ver essas coisinhas miúdas, ó. Tá vendo? De repente eu até compro uma borrachinha nova. Ó. Tá aqui que veio no material, ó, e ficou. Que é até rosa. Vou falar até pra ele dar pra alguém. Ó. Tá cheio de ponta. Aí aqui tem, ó, os lápis de cor, né? Lápis de cor acaba usando, ó. Mas estão bons ainda, ó. Tão grande, ó. Os lápis de cores estão bom. Eu não vejo necessidade de comprar mais não. Canetinha, que eu acho que já tem algumas que estão seca, estão sem, tá fechada. E lápis de cor acho que eu não vou comprar. De repente eu compro só o hidrocor, uma borrachinha nova. Por isso que é bom te olhar, avaliar. Tem que comprar se realmente for necessário comprar, ó. Ó, as canetinhas. De repente eu deixo só para ele pintar em casa. Ele já tem lápis de cor hidrocor lá num potezinho que ele pinta, que ele faz as coisas em casa para ele brincar. E esse daqui é o que ele leva para a escola. Por isso que ele leva dois estojos, ó. Acho que eu vou comprar também um estojo maior para ele. Olha esse estojinho aqui, que eu comprei bem pequenininho. Aí tem esse maior, que ele bota os lápis de cor hidrocor, e tem esse pequenininho, que ele guarda lápis. Eu vou dar uma lavada nesse estojo. Olha só, gente, esse menino tem a coleção de apontador. Vocês já viram quantos apontadores eu tirei dos estojos deles? Olha isso aqui que gracinha que eu comprei para ele do hipopótamozinho. Gracinha. Tá tudo cheio de ponta. Eu vou limpar esse apontador. Ó, mais uma daquelas borrachas. Me diz aí nos comentários se tem necessidade de eu comprar borracha, ó. Tá quase inteiro, ó. Só dá uma limpadinha. Dá uma lavadinha, botar pra secar, ó. Porque tem duas borrachas quase inteiras, tá vendo? Vocês comprariam borracha nova? O que que vocês acham? É porque começo de ano, né? Acaba gostando de ir com alguma coisinha nova. Um lapisinho. Eu sempre acabo comprando um lápis. Daqui. Tá me dando os cadernos que ele tem novo aqui pra poder eu ver. Ó, o lápis tá pequeno, ó. Aí quando vai ficando pequeno assim, ele bota lá no pote dele que ele pinta em casa, né? E pega outro novo. Mas eu acho que não sei se ainda tem novo da prefeitura que ele ganhou. Lápis. Que é tudo lápis preto de escrever, né? Tem esse lápis de cor. E eu acho que eu vou comprar um lapisinho bonitinho pra ele ou dois. E esses dali fica de apoio, né? Ó, outra borracha aqui que só tá com um pedacinho, ó. Tá com um pedacinho de borracha. Ele leva um monte de borracha apontador, tá vendo? Ó, cheio de ponta, ó. Como é que fica o estojo? Cheio de ponta. Aí vou dar uma lavada no estojo, vou lavar a borracha. Aqui, tem um hidrocor novo, ó. Que ganhou da prefeitura, fechado. Ó, ele trouxe, tá lá dentro das coisas dele, ó. Hidrocor fechado. Então não vou comprar nem lápis de cor por enquanto, nem hidrocor. De repente só vou comprar uma borracha, mas aquelas dali acho que eu vou lavar, né? Dá uma lavadinha de leve na borracha, bota pra secar, que ela fica boazinha, ó. Hidrocor. Esse estojo aqui, que tá com essas canetinhas aqui, eu vou tirar tudo. Ó, só tem canetinha e lápis de cor. Vocês acham que tem necessidade de comprar material novo? Tá gastando dinheiro? Esse ano tô querendo comprar uma impressora, que eu vou começar a estudar também. Esse ano eu vou voltar a estudar. Então, vou precisar formatar meu notebook. Meu filho tá indo pro ensino médio, né? Ó, vou lavar esses dois estojos. Meu filho tá indo pro ensino médio. Também vai vir mais trabalho, mais coisa. Vai precisar da impressora. Notebook, vou ter que formatar. Vou ter que fazer um cantinho ali. Fiz até um vídeo. Mostrei aí eu dando faxina na casa. Mostrei um cantinho ali que eu quero fazer um home office. Pra gente também sentar, estudar.
Ele é tipo um escritório, né? Pra meditar vídeo. Enfim. E aí, ó, os cadernos que ganhou da prefeitura. Capa dura, novinho. Tudo zeradinho, ó. 2 anos que eles ganharam material, eles ganharam em 2020 e não estudaram praticamente. Só vinha apostila. Então, os cadernos não tem necessidade, gente, ó. E como ele ainda tá na escola da prefeitura, ele pode ir com a capa da prefeitura, não tem problema. Mas se quiser fazer uma capa personalizada, colar aqui, ó, a gente pode fazer também, porque o caderno fica diferente das outras crianças lá da escola, né? Ó. Caderninho, ó, tudo novinho, ó. Dois cadernos de capa dura, 3. Tem 3 cadernos. Eu acho que é suficiente. Tem aquele grande ali, que eu acho que é 5 matérias, se eu não me engano, ó. Eu acho que é suficiente, gente. Por isso que vocês não vão ver eu fazendo vídeo de material escolar. Porque às vezes fala, ah, tem 2 filhos, mas não fez vídeo, né, de material escolar, né? As aulas já voltaram desde o ano passado, mas eles ganharam, né? Ó, ganhou esse aqui e esse aqui. Pequeno. Serve pra, né? Não sei se eles vão pedir lá na escola, que dão isso aqui, mas nem pedem lá pra usar lá. E tem esse aqui também, que é tipo de desenho. Esse aqui ele acaba usando, usa de desenho na escola? Esse aqui ele usa que ele tem aula de arte, ó. Tá zeradinho, gente. Tá zeradinho, ó. Novinho, novinho. Então ele vai começar o ano com esse material. Ele vai começar o ano com esse material. Vou lavar a mochila, vou lavar os estojos. Por isso que eu não vou fazer compra de material escolar. Né? Devo comprar uns 2 lapisinhos bonitinhos pra ele, pra botar ali no estojinho dele. De repente, se eu achar alguma promoção de estojo, eu compro maior, porque esse aqui é pequenininho. Mas esse aqui dá. Pra ele botar o lápis, a borracha, o apontador e o outro ele usa. Então ele leva 2 estojos, né? Leva a cola, leva... Leva o álcool em gel, das coisas todas que ele tem que levar mesmo. Então é isso, gente. Vou lavar as mochilas. Ainda tem mais coisa aqui dentro, ó. Mais caderno, esse aqui é que ele tava usando. Isso aqui é a agenda escolar, ó. Agenda escolar 2021. Provavelmente, eu vou mandar essa mesma agenda, gente. Por quê? Só usou umas 8 folhas. Olha aqui o que que usou. Olha. Só usou isso aqui. O resto da agenda, ó. De repente eu arranco aquelas folhas ali, ó. O resto tá aqui, ó. Não tem, não acho necessidade de comprar uma coisa pra servir de agenda. Que provavelmente, como eu falei com vocês, abril ou maio deve ganhar mais material. Aí fica um monte de caderno, um monte de coisa guardado, né? E nem tem espaço pra guardar, ó. Bastante folha, vem bastante caderno, bastante coisa quando eles ganham esse material da prefeitura. Lápis, borracha, contador, tesoura. Esse aqui é o caderno que ele tava usando esse ano. Que não é da prefeitura, que eu já tinha comprado pra ele. Então, 2 cadernos você usou? Eu tô 2 anos com ele. É porque, olha só, agora encheu bem, ó. Encheu bem de atividades, ó. Caderno que ele usou. Porque o que acontece? Lá passa pouquinho o dever, gente. Porque aí eles têm aula de arte, têm aula de educação física, têm aula de outras coisas. E dever mesmo não passa tanto. Então, caderno, às vezes, fica cheio de folha. Ó. Aí esse aqui agora eu vou tirar, né, que já encheu, já deu, ó, tem outro livro aqui. Praticamente deram os livros, mas não usou livro. Então vou ver se a escola, se é pra devolver. Meu outro filho tá com um monte de livro novinho do 9º ano, que não usou nada, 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 só veio trazendo peso pra casa. Também já pedi pra ele perguntar lá na escola se tinha que devolver esses livros, pra não ficar ocupando espaço aqui dentro de casa, né, ou fazer a doação pra alguém que de repente queira. E é isso, então o outro tá com 3 cadernos desse grande, vai fazer uma capa personalizada pra ele, porque como ele vai pro estadual, fica chato ele ir com capa de prefeitura, né? Ele já tá grande também, tá com 14 pra 15 anos. Então, pequenininho, criança pequena não repara essas coisas, mas criança grande, adolescente, já repara material novo. Eu queria comprar um caderno novo pra ele, daí no ensino médio. Só que também eu vou fazer a matrícula dele segunda-feira, hoje é sexta-feira, esse vídeo vai depois, não vai hoje. Mas eu ainda vou fazer a matrícula dele, então, segunda, dia 10 de janeiro, que eu vou fazer a matrícula dele. Então, eu falei pra ele assim, filho, vamos esperar a gente ir na escola pra ver o que, que eles vão dizer. Porque como ele vai fazer estudo pra ser professor, né, é um pouco diferente, né, o estudo dele vai ser integral, ele vai estudar de manhã até a tarde. Então, pode ser que eles exijam algum material diferente, que eles dão alguma lista, eu não sei como é que vai ser lá. Ou se eles mesmos dão um material, vocês pedem pra gente comprar alguma coisa. Então, segunda-feira, quando eu for lá, eu vou saber. E aí, se eu comprar alguma coisa pra ele, eu faço um vídeo separado mostrando o que eu comprei, tá bom, gente? Aí eu faço um vídeo separado mostrando o material do mais velho. Porque do pequeno é basicamente isso aqui que eu mostrei. Só vou comprar lápis e lavar a mochila e arrumar aqui as coisas, tá bom? Do pequeno tá tudo aqui. Não tem nada, vou limpar esses coisas aqui.
Vou lavar as borrachas, que eu acho que tá bem inteirinha, né? Ó, vou comprar só uns dois lápis bonitinhos pra ele levar, novinho. Tem canetinha nova, os lápis de cordão pra aproveitar ainda, entendeu? E aí, o mais velho, se eu por acaso comprar alguma coisa lá, que a escola peça, for com ele comprar alguma coisa, eu vou gravar e vou mostrar aqui pra vocês. De repente eu gravo até lá, eu ir na papelaria, tá bom? Então, o vídeo já ficou grande, dê seu joinha, diga aí o que vocês acharam do material, se é necessidade de eu comprar alguma coisa nova. Se vocês vão comprar material escolar, como é que tá as aulas aí na cidade de vocês? Vai começar fevereiro, como é que tá? A gente não sabe até então, vai começar fevereiro, né? Mas a variante aí, não sei como é que tá esse negócio de vírus, né? Como é que tá, como é que não tá? Oremos pra que dê tudo certo, né? Que acabe esse negócio aí, meu Deus. Que diminua esse negócio de vírus, chega, né? Então é isso, deixa seu joinha, seu comentário aí. Comenta se você comprou material escolar pros seus filhos. Se você compra, se você utiliza a mochila. E tá bonzinho, gente. Eu acho que é um gasto desnecessário, né? A gente tem que aprender a... Como diz a minha amiga Nath, a poluir menos lixo no planeta, né? E às vezes a gente até, quando tem uma condição boa financeira, você pega, lava e doa, né? A mochila, compra uma nova. Eu não tô achando necessidade de comprar esse ano. Falei pra ele que ano que vem vou comprar a mochila nova pra ele, um estojo. Esse ano ainda ele vai ficar na mesma escola. Não tô vendo necessidade de comprar uma mochila nova. Mas... De repente, quem sabe, se eu ver uma promoção, né? A gente mãe é boba, né? Acaba comprando. E aí, se eu comprar, eu mostro aqui pra vocês. Então, tchau, fui. Dê seu comentário aí, que você achou do vídeo. Foi um vídeo, né? Básico aí, falando de material. Fui!